aquele vídeozinho do gol. Vou editar e vou botar tudinho. Vou editar e vou botar tudinho. Maravilha. Ele deu aquele aqui, pô, pra tirar onda. Mas fez dois. Foi. Aí tá certo. Ele deu aquele pra tirar onda, pra frescar com a minha cara, depois eu tô lotando lá. Já era.